O legal dessa jogada que o Takefi mostrou é que na análise da partida, a gente vai ver agora, dá pra ver direitinho na hora do ouro, a hora que ela aconteceu. Era a chance que o time da PEN tinha pra recuperar, né? Exatamente, Gruta. Na análise da partida a gente vai ver um pouco dessa queda no ouro realmente, né? Então o ouro ele tava ali abrindo uma boa vantagem para a equipe da Voro, que estava ali cerca de 4, 5 mil, mas nesse ponto onde a PEN conquista esses abates e pega o Barão, o ouro ficou muito próximo novamente, então o jogo ficou ali pau a pau, né, Dudu, como a gente costuma dizer, e a gente vê um pouco do dano também. Eu gostaria de enaltecer bastante como foi a performance dos dois top laners aqui, o Robô jogando muito bem a fase de rotas, conquistando ali uma pressão, e o FNB, acho que ele foi muito clutch, tanto ele quanto o Matsu, desempenharam muitos danos, mas na hora realmente de fazer acontecer, da jogada que originou o dragão, etc., o FNB também mandou muito bem, Dudu. Concordo muito com você, foram dois jogadores importantíssimos para a vitória da Vorax. Eu sinto que a PEN teve em dois momentos ali muitas chances de criar vantagem ou de deixar uma situação mais favorável. Foi quando tanto o Robô quanto a Rota Inferior estavam conseguindo vantagem na lane phase, que aí numa sequência de jogadas eles cederam eliminações justamente para o Matsukaze e para o FNB, e nessa questão do Barão, que logo na utilização no início do buff eles foram punidos. Então a Vorax puniu nos momentos certos para conseguir essa vitória. Uma coisa que, assim, eu critico um pouco o tempo que a Loud demora pra finalizar o jogo, porque eles tiveram bastante vantagem, tiveram um Barão cedo também na partida, mas ao mesmo tempo é uma composição que, para acho que dar o ponto final mesmo, com três campeões que dependem um pouco de se aproximar, de realmente causar um dive, não tinha tanto recurso no atirador, então eu até entendo que seja difícil, e que eles não precisam também colocar tudo a perder em jogadas mais arriscadas, mas é um gráfico de ouro que a gente vê que foi bastante controlado, gente. É, foi basicamente a Loud controlando a partida toda e principalmente depois daquele primeiro lance, né? Você vê que a NTZ até tava brigando no início, trocou torres na frente, conseguiu abrir uma pequena vantagem, mas chegou uma hora que foi tudo por água abaixo e não tinha muito mais o que se fazer. E concordo, eu gosto do Ziggs iniciando, por mais estranho que isso pareça. Ontem eu vi ele com Nock e Karim no time, chefe, e foi muito interessante, porque entrava o Nock, entrava o Karim, e o Ziggs ia acertar o combo todo e não tinha pra onde correr. Dessa vez, aquele famoso gráfico de ouro da Red não se mostrou tão verdadeiro. A gente vê ali que teve uns deslizes, né? É uma cadeia montanhosa ali na ponta. Mas também, voltando a falar do dano aí que a Gwen do Parangue ofereceu nessa partida. Olha, normalmente a Red ela escorregava e caía de costas no chão. Nessa partida ela só escorregou, mas manteve o equilíbrio ainda e seguiu fazendo o próprio plano nessa situação. Mas realmente, o dano causado por esses jogadores ali, a Gwen principalmente conseguiu causar muito dano, mas acho que a partir do momento que o Aegis enxergou, eles estavam fazendo uma filhinha indiana ali pra tentar levar, pra tentar continuar causando dano na teamfight, era só ele dar a bica pra cima da Gwen e conseguiu resolver a teamfight. Então, a adaptação de ambas as equipes aí eu achei muito legal, chefe. Pois é, realmente, né, a equipe da Red conseguiu mostrar uma boa evolução no seu principal ponto negativo, e eu tava falando no início da partida, antes da gente começar, que não tinha mais tempo pra corrigir, a gente tava chegando na páreo de o top 6 ser definido aos pouquinhos, e a Red mostrou que arrumou a casa, pelo menos tá com uma visão muito boa sobre como eles devem arrumar a casa, e com isso conseguiram uma vitória bem sólida para cima da equipe do Flamengo. É um ponto fundamental do League of Legends, do competitivo de League of Legends, que tem que ser sempre muito bem estudado, né? Eu trocaria 1000 vezes pressão nas rotas por um bom campeão de teamfight, uma sinergia um pouquinho melhor aqui e ali, né? A pressão, ela te dá espaço, porque quando você coloca o adversário para baixo da torre, você força ele a tomar uma decisão. Se ele quiser sair para ajudar na selva, para te impedir de fazer alguma coisa, porque você já farmou os minions que estão na rota, né? Você já empurrou para baixo da torre, você pode sair com tranquilidade. Então, se o cara não farma, ele perde ali esse ouro, e se ele tentar te ajudar de outro jeito, também seria complicadíssimo, sabe? Então é por isso que você coloca essa decisão ruim de ambos os lados, né? São ambas decisões ruins, e o cara tem que tomar, então no final das contas o pessoal acaba ficando mais embaixo da torre mesmo, tudo, e o caçador pode deitar e rolar, e enquanto isso, pro gato, zero opções de trabalhar, não tem onde trabalhar, é como se ele tivesse que capinar um lote sem enxada, cara, não dá. Nessa tua fala, Napon, eu consegui pensar até numa analogia, eu gosto muito de xadrez, o competitivo do xadrez, ele mostra isso, quando você tem uma abertura, existem aberturas consideradas competitivas, quando você utiliza uma que é fraca em relação a isso, já é uma desvantagem muito grande que você leva do começo, e eu sinto que esse draft da equipe da Rensga foi uma abertura ruim no xadrez, onde eles foram pressionados até tomarem o checkmate.